Eu vou mostrar para vocês agora como é que eu faço meu café da manhã de todos os dias. É muito simples, as pessoas pensam, nossa, Radon, você deve fazer seu café da manhã top. Não, é bem simples e você vai conseguir fazer aí na sua casa. Veja aí, se liga. Muito simples, qualquer liquidificador faz, ok? Eu coloquei algumas pedras de gelo, eu gosto de colocar 3, 4 pedras de gelo, porque eu gosto do meu shake bem gelado. Se você gosta de quente, é só esquentar a água e colocar 250 ml de água. Então aqui eu já preparei minha água, tem aqui praticamente 200 ml de água. Por que não 250? Porque já tem gelo, muito simples. Eu gosto de primeiro bater água com gelo para dar aquela triturada. Triturei mais ou menos aqui o gelo, agora eu coloco os produtos. Primeiro é o Nutrev, ok? Eu coloco aqui 2 colheres e meia de Nutrev. Uma. 2 e meia. Depois eu coloco a proteína. Ela me dá mais saciedade. Eu gosto de colocar 1 colher de proteína, mas você também pode fazer com 1/2 colher de proteína, ok? Qual é a diferença, Radoan? Vai te dar mais saciedade. Coloco uma. E eu coloco o shake. Aqui eu vou tomar hoje de doce de leite. 2 colheres e meia de shake, tá? Então eu vou colocar 1 colher de doce de leite. E eu gosto muito do chocolate. Eu vou colocar 1 colher e meia. Agora a bundinha de trás do chocolate. Muito simples. Coloquei tudo. É só misturar. Ok. Eu tiro aqui um pouquinho que sobrou do lado. Muito simples. Pessoal, como eu vou fazer o meu shake, eu não faço só com 2 colheres e meia de shake. Eu faço mais shake. Então eu vou colocar aqui mais 1 colher de shake. Isso é no meu caso, tá, pessoal? Radoan, por que mais shake? Vai me dar mais saciedade. Misturo tudo. Bati um pouquinho, ficou uniforme. Agora é só servir. Prontinho meu shake, olha como é que ele fica, ó. Uma pitadinha de amendoim, que eu gosto. Meu shake tá prontinho. Agora é só aproveitar, deixa eu ver se tá bom mesmo.